Você quer que isso aconteça?
tu vida. Si vos andaste, entrega tu vida a Jesus de Nazaré enquanto há tempo. Entrega tua vida enquanto a porta está aberta. Jesus está voltando. Quem tem ouvido, sabe ouvir que ouça. E você que já é salvo, guarda o que tens para ti e compra a tua palavra. Levante a mão e agradeça ao Senhor. Glória, glória, glória.